resultado, não prático, muito menos científico. E hoje o Brasil parte no fim da fila em relação à vacina, infelizmente. Política de Pazuello, a política de Jair Bolsonaro, negando a existência do Covid. Hoje temos um custo muito caro, custo absurdo, que é mais de 220 mil vidas ceifadas pelo coronavírus. Todos nós tivemos algum amigo ou algum parente que padeceu dessa doença, dessa enfermidade. Infelizmente, o governo Bolsonaro não fez o direito de adequado em relação à pesquisa de vacina, e o Brasil pode eliminar vacina em relação à emissão das vacinas. Infelizmente, Fora Bolsonaro! Fora! Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro genocida! Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Fora! Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Fora assassino! Isso, genocida! Fora! Fora Bolsonaro! Essa classe que é a classe que produz tudo que precisa ter toda a proteção, ter todas as condições para poder